certinho. Primeira vez na minha vida que eu queria 200. Don't be running through the veins of my system. Crashing so fair while we live in the weekend. Just like hell she's trapped in blue. Open borders, baby. I love Sweden. I'm having a great day. Well, it's nice to meet you. Thank you. I don't know you. What's it gonna be then? Comida inglesa, perfeito, ó. Perfeito. Very nice, hã? Huh? Acabou a bateria. Espera carregar. Mas é isso aí que eu faço. Aí, ó, não fica esse degrau, sacou? Vai ficar legal. Fica prático e bacana. Come on, dude. I'm cheating over here right now. It's like, hey, welcome. Welcome to London. We've a fresh snake dressing room. At least they have an ice machine. O camarim das bandas, as pessoas banheiro. Já entrei no camarim da banda. Que isso, cara? Exactly over again. Tem que ser nas costas.
Ai, filha da puta! Filha da puta! Filha da puta! Só pode ser um menino de ouro do Brasil! Não pode ser! Filho da puta! Isso é coisa de filha da puta! Eu já pedi de cueca pra senhora. É sério, primo, é sério. Ô, primo, é sério, vem cá. O saco balançando. Ô, primo. Não manda essas coisas, não. Cadê? Ele tá com um bico gigante desde ontem. Vem cá, entra aqui. O quê? Vem cá. Entra aqui, parceiro, caralho. Vem cá, pô. Chega aí, primo. Pô, chega aqui, deixa eu te falar. Pô, chega aqui, pô. É sério, pô. Primeiro troca essa toalha aí, pô. Isso. Vem cá, velho, viado. Eu quero vento pra galera aí. Filho da puta, bicho. Desgraçado, só preciso. Tem meia hora pra ver. Ah, agora sim. Bom. Oh. Oh. Funciona, filho da puta. Funcionando, caralho. Vira pra cá. Olha, entrou fundo. Dá pra virar mais pra cá. Aê. Fica segurando. Share the air. Bom, valeu, Xan. Dá um duct tape aí pra marcar aqui o negócio. Marca ele.